Rolando. Bora. Vai na minha frente. Quem vai? Você? Vai. Bora, Portuga. Ei, não mais de morador não, né? Do Portuga não. Bora, oficial. Para aí. Matei. Bora, bora, oficial. Bora, oficial. Bora, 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 bora. Aqui tu. Pô, dá uma coisa pra mim aí. Tá? Matei. Caiu. Próximo, próximo, próximo. Próximo. Próximo, próximo. God, God no final que acaba todo mundo. Próximo, próximo, próximo. Pô, deixa eu matar todo mundo.